Muito sucesso no amor. Muito sucesso. E no rádio. Muito sucesso. Gostou? Então vai compartilhando e dando aquele like. Agora vamos de pop com Eu Ganho Mais Que o Suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente, porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente, muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente, de várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente.
Ganho muito mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente. De várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu tenho mais que o suficiente. Porque eu ganho mais que o suficiente. Então eu tenho mais que o suficiente. Muito mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu ganho mais que o suficiente. Eu sou um imã que atrai dinheiro facilmente. Ele me ama e vem rapidamente. De várias fontes, alegremente, em fluxo constante, abundantemente. Então eu tenho mais que o suficiente. Ganho muito mais que o suficiente. Rádio Canal Realidade Alternativa. Vamos juntos que a nossa rádio do canal Realidade Alternativa tá acendendo o fogo do sentimento milionário. Vamos com mais um sertanejo milionário só pra você.